que eu tô usando um anzolzinho número 5, você pode usar o 6 ou 7. Uma linhazinha, ó, ele tá solto na linha, tá vendo? Eu fiz um rabichinho aqui de uns 3 dedos, 4 dedos, mas você pode fazer um pouco maior. Depois do rabicho vem um anzolzinho solto. Aí depois do anzolzinho solto vem uma boinha, uma chumbadinha. Uma chumbadinha aqui, uma distância mais ou menos de uns 80 centímetros. E eu coloquei uma boia para facilitar mais, mas não precisa de boia, você consegue ver a puxada da linha. A linha, eu estou usando o tamanho da vara, mas o ideal é um pouquinho maior que a vara. Deixe seu like, se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber notificações. E eu vou fazer um teste aqui para vocês verem. Pega mesmo, galera. Eu já pesquei niaçude na natureza lá. Aqui você pode falar, no tanque tem muito peixe, mas na ceva também, no natural também, pega bastante, entendeu? Claro que aqui tem bastante peixe, né? Mas eu já mostrei em vídeos meus aí que mesmo pescando com minhoca aqui, é muito difícil pegar. O peixe está acostumado com ração, então o peixe só quer coisa na superfície. Se jogou no fundo lá, não pega nada. Mas essa técnica aqui, pega na natureza com ceva e pega em pesqueiros também. Olha lá, tá beliscando, ó. É sinal que tem um peixe passando em cima da linha. Não é nem beliscando, é passando por cima da linha. Passou por cima da linha, movimentou, qualquer movimentozinho que seja na boia lá, eu dou uma fisgada. Pessoal, o peixe pegou sem isca pelas escamas, ó. Você vê que só tá a casquinha. Não dá pra mim filmar aqui, que eu tô com a mão só. Vou tentar aqui. Ele vai pular aqui, mas vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Só pela escaminha aqui, ó. E a bicha é resistente, ó. Tá vendo? Só o corinho aqui, ó. Ó. Que eu não tenho como eu tirar aqui porque eu tô com a mão só. Mas só pegou a casquinha aqui, ó. Só o corinho mesmo, a escaminha mesmo. Deixe seu like, se inscreva em nosso canal, ative o sininho para receber notificações.